Olá, correligionários. É nesta posição que eu tenho condições de dar um alô final, que hoje pareço ter sido pisoteado por uma manada de elefantes africanos. Quero agradecer a Fernandinha pelo carinho com que falou de mim no Fantástico. E também por ter falado de mim ao final de sua peça hoje. Ao final de sua peça, motivou aquela assembleia a manifestar um carinho a esse pobre padre velho cansado que agora vos fala. Agradecimento a todos os terráqueos que nos acompanharam nesta reportagem de hoje sobre os Snapchat. Eu não gostaria de falar para vocês, mas vou partilhar. Eu estou novamente com uma música fixada na minha cabeça, me perturbando. Vou contar para vocês porque essas músicas que ficam fixadas, elas pulam para a cabeça do outro igual um piolho. Você fala, já foi para lá. Você fica assim, ó. Você deita e tá. Só espero que ela não tenha ficado fixada em você também. Emael. Emael. Mas a minha mãe fala que quando a gente tá com uma ideia fixa, a gente precisa pensar em outras coisas antes de dormir. Ela tem razão. Nós estamos aqui, a Mônica está se coçando mais que o cachorro com sarna. Está ficando vermelho, nós estamos com a gente aqui. E ela contou isso para nós aqui dentro do avião, agora eu não sei. Sei que não pega, é um pouco inseguro de ficar sentado ao lado dela. Vai que esse vírus evoluiu, a gente sabe. Nem só eu, só o mosquito transmite, mas se encostasse aqui. Ela vai ser tão grave assim. De qualquer forma, ela vai me causar um problema.